O Francenildo, ele praticou o crime de roubo, né? Roubo majorado pelo emprego de arma. Ele viu a vítima em via pública, ele anunciou o assalto e ele subtraiu o celular, né? Ameaçando a vítima com uma faca. Ele foi autuado em flagrante por roubo majorado. Em relação aos procedimentos aí contra a Tereza, o que foi feito em desfavor dela, delegada? A Tereza, ele entrou lá na casa da Tereza e se escondeu, né? Ela figura aí como uma testemunha, né? Ela é usuária de droga como ele também e eles consomem drogas juntos, né? Ela não teve uma participação direta, não. O nosso programa recebeu muitas mensagens em relação da Tereza, que ela teria envolvimento a assaltos ali nas proximidades da BR-316. Agora é importante que essa vítima venha até a delegacia registrar um boletim de ocorrência para que o procedimento seja feito por parte da Polícia Civil, né, delegada? Com certeza, a gente aguarda, porque inicialmente o que a gente investigou é que ela não teve nesse crime um envolvimento direto, né? Ele entrou lá porque encontrou a porta aberta e que são acostumados a consumir drogas juntos. Mas se vocês que estão aí nos escutando tiverem conhecimento que ela tenha participado de outros delitos, que venham até a gente, para que a gente possa investigar. Bebeto, já está à disposição da justiça na UPR? Sim.